pessoal participando, mandando vídeo para a gente aqui no 3315-1313. Nós vamos mostrar agora gols da Taça Fundação de Esportes Adulto da Liga de Futebol de Londrina. Um abraço ao pessoal da Liga. Esse jogo foi na Arena Chico Pinto, lá no distrito de São Luís. A equipe do São Luís venceu o Cincão por 2-0, é isso mesmo. E esse gol aí que a gente viu foi marcado pelo Pedro Terciotti. Ele abriu o placar, mandaram para a gente esse gol aí e nós estamos mostrando aqui mais uma competição realizada pela Liga aqui em Londrina. E já falando da Liga Infinity, a Liga Infinity, preciso até explicar para vocês, tem jogos da Liga Infinity aos sábados, que é uma competição, e também tem outra competição da Liga Infinity que você está vendo aí, que são os gols, que são as partidas que acontecem aos domingos. Essa partida aí, entre o Ponto VIP, jogando de vermelho, e a equipe do Absoluta Futebol Clube, jogando de preto. Essa partida terminou em 5-3 para a equipe do Ponto VIP. Segunda rodada da Liga Infinity, esta aí, aos domingos. Nós estamos acompanhando também as competições que acontecem aos sábados, né? Lá no, tanto no campo da SEB quanto no campo da ACEL. E essa competição também de alto nível está pegando fogo, está bacana demais. E nós vamos continuar mostrando. Amanhã tem mais gols aqui no quadro Peladeiros. Se você também joga futebol no final de semana, participa de campeonatos e você grava, como esse pessoal grava, mande para cá que nós vamos mostrar aqui no jornal Primeira Hora, tá ok?